Tranquilo, temos mais de uma hora ainda para começar o serviço, já estamos começando, é só esperar a hora de soltar. Bom, minha expectativa está bem alta, eu estou fazendo agora um peixinho na brasa, último teste da noite, para sair tudo perfeito. Estou bem ansioso, está bem legal, a gente está conversando, tendo uma ideia, está bem gostoso assim, então tem que aproveitar esse momento e vamos para cima agora. A gente já... Continua no jogo com a gente. É o...